Ouviremos agora a palavra da irmã Rosane Guedim, presidente da Santa Marcelina Cultura e Saúde. Quero cumprimentar o Luizinho, na pessoa dele, toda a mesa. Quero cumprimentar o vereador Mário Covas Neto, na pessoa dele. Quero cumprimentar todas as autoridades aqui presentes. Cumprimentando o Paulo, quero cumprimentar também todos os músicos que estão aqui presentes, que fizeram e que fazem parte desta história gloriosa. Hoje para nós é um dia de festa, é um dia de agradecimento e nos sentimos lisonjeados por termos sido homenageados, receber esta homenagem. Mas nós queremos, sobretudo, agradecer todos aqueles que nos antecederam na construção desta história e que fizeram parte da construção da Orquestra Jovem, do Coral Jovem e da Escola de Música Enesp. Hoje nós damos continuidade a esta missão, porque o Santa Marcelina tem a missão de formar pessoas e de oferecer uma perspectiva nova aos jovens e os adolescentes. E através da música, nós também queremos oferecer à sociedade, ao nosso município, à humanidade também, pessoas com visões, com visão nova e diferente. Então hoje para nós é um dia de agradecer e dizer a você, Mário Covas Neto, que é uma grande alegria e um grande prazer poder receber esta homenagem, agradecer você e todas as pessoas envolvidas, Luizinho, Secretaria da Cultura, que fizeram parte de toda essa construção. Que Deus nos abençoe e que possamos continuar formando e educando pessoas para a vida. Amém.